legend of the phoenix. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Com tanta opção de camisa do Corinthians aqui na loja, por que que você escolheu a do futebol americano? Ah, porque é uma camisa diferente, meu pai é corintiano de coração e levei pra ele. Essa com certeza ele não tem, né? Não, não. Quantas camisas mais ou menos venderam até agora? Nessa média, 40 camisas num prazo médio de 15 dias. E quem que busca essas camisas? O pessoal mais jovem, o pessoal mais velho? Todo mundo acaba comprando? Não teve essa não, foi todo mundo. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Por que você optou em comprar a camisa do time de futebol americano? Porque eu sou apaixonada pelo Corinthians e toda corintiana me gosta do Brasil. Muito bem. Isso aqui é uma corintiana de peso. Show! Nesse pequeno espaço de tempo que você começou a produzir as camisas, tem dado o retorno que você esperava? Tem dado o retorno. A receptividade é muito grande, porque são jogadores diferentes, que chamam a atenção, o esporte é diferente. Isso daí dá uma venda muito maior, porque a pessoa se identifica com o jogador e compra o produto.